Olá, telespectadores da TV Nova. Estamos aqui num espaço muito agradável e diferenciado em Monte Carmelo, que é a companhia de dança da Michelle Arruda. E ela vai falar um pouquinho pra gente das modalidades de atividades que ela tem aqui para oferecer para o público. Aqui na Cia de Dança nós temos várias modalidades. Nós trabalhamos com balé adulto, balé clássico, balé infantil, fit balé, que é aquele balé fitness. Trabalhamos com o jazz e a dança do ventre. A dança do ventre é uma modalidade que veio inovar, mesmo sendo uma dança milenar, né? Uma dança que, além de sensual, ela resgata a autoestima da mulher, ela trabalha o empoderamento feminino e, além dos benefícios corporais, aquelas cólicas que nós temos, nós mulheres temos todos os meses, a dança do ventre ela consegue melhorar isso, trabalha os pontos vitais. Além de tudo, quem dança é muito mais feliz. A dança do ventre, ela consegue te transportar para outro universo. Michelle, e quanto tempo tem que você está na área da dança, que a dança se tornou parte da sua vida e do seu dia a dia? Então, Débora, eu danço há 35 anos. Eu fui bailarina profissional, né? Hoje sou professora de dança, vivo da minha arte. Dancei fora do país, voltei. E nunca deixei de dançar. Inclusive, quando comecei a dançar, foi para trabalhar uma timidez muito severa que eu tinha quando pequena. E minha mãe me colocou no balé e até hoje estou na dança. Michelle, e assim, a gente ainda tem esse estigma, né, sociedade como um todo, que não só a dança, mas outros esportes, às vezes, não são praticados pelas pessoas porque elas acreditam que não vão ser profissionais naquela área. Talvez conheça os benefícios. O que você percebe com o público que você atende, isso também acontece aqui? De um modo geral, ela realmente, ela não é só tônico muscular, ela trabalha muito, né? A nossa mente, o nosso espírito. Eu tenho alunas que a dança do ventre conseguiu resgatar até da violência doméstica, da possessividade, às vezes, masculina. E também daquela depressão de se olhar no espelho e não gostar mais de si mesmo. A dança do ventre, você vai dançar a dança do ventre, você consegue ser de verdade, ser você mesma. Ela tem esse poder, sabe? Então, assim, eu bato muito na tecla. A dança do ventre é linda, é sensual, mas para dançar não precisa corpo bonito, não precisa ter um padrão. Porque ela te resgata, ela mexe com você de dentro para fora. Por isso que é tão bonita. Na atualidade, nós mulheres temos a necessidade de nos impor, né? Nós estamos o tempo todo nos jornais falando sobre feminicídio, falando sobre ainda a mulher tentar conquistar o espaço dela. Que ela tem esse poder do empoderamento feminino. Você consegue ter o poder de você mesma. Porque são articulações se movendo o tempo todo. São movimentos leves o tempo todo. E às vezes também movimentos bruscos. Porque a dança do ventre, ela pega movimentos de deuses da fertilidade. Ela pega movimentos, ela lembra para você o tempo todo que você é mulher. Por isso o nome dança do ventre, né? É um empoderamento, é o resgate mesmo da autoestima e do poder que a gente tem como mulher. Você que está nos assistindo e tem curiosidade em saber como que funciona, conhecer, fazer uma aula experimental, venha conhecer a companhia do Michelle Arruda. E onde que as pessoas podem te encontrar, Michelle? Pessoal, a Cia de Dança ela é fácil de se encontrar. Ela fica aqui na rua Padre Manuel Luiz, número 67, no centro. E agora também, novo endereço, nós vamos ter duas unidades. Na Antônio Paulino, 432, no bairro Santa Rita. Tá? Vem pra Cia, vem fazer parte da nossa equipe, da nossa família. Sabe por quê? Porque ir além é estar aqui. Keep your eyes on me, no matter what.
what you think I need, no matter what you want.